Shutterstock Music. Boa tarde, amigos e amigas. Já é boa tarde, são 1h20 da tarde. E decidi me fazer aqui um vídeo aqui à beira-mar, entre São Vicente e Finais da Luz. Eu já gravei até um certo sítio, agora falta o outro sítio para lá. E eu vou gravar. Hoje é sexta-feira. Estamos o fim de semana à porta. Hoje vai ser esse vídeo aqui da beira-mar, mostrar o mar, essas rochas altas que estão por aí fora, até os finais da luz. Espero que gostem. Vamos então para o vídeo. Pronto, me acabei de falar. Eu já gravei daqui para ali para a frente. E vá para as capelas. Agora eu vou gravar daqui para lá. Só que daqui para lá, não sei se está alguma casa, se não tem, mas é para gravar assim as ruínas das rochas, os caminhão antigo, só aqui é que estão a única de breu, para eles me fizerem essas casas aqui e isso aqui, tiverem que pôr aqui breu, né, para as pessoas se terminarem à vontade. Agora daqui para lá, é caminho de terra, como estão a ver, daquela malha para lá, é terra. Então vamos embora. Bom, o caminho é esse que me falei. Oh, é antigo. Vamos ver como as pedras, as paredes estão assim esbolhadas. Oh. Daqui para lá está-se um bocadinho bom manhado. Isto é uma batata cultivada aí. Estão várias coisas aí, aí para dentro. As capelas para ali. As capelas, ó. Lá em cima o Maranhão, naquele norte fica ali. Ele é Santo António. Pronto, vamos agora ao seguinte, para a frente. Está vendo com a minha terreira? Já está antigo. Ah, isso aqui é pastos. Está aquelas casas ali em cima. Aquilo é a estrada principal. Que vai para os finais da luz. Estão vendo ali uma moto a passar. Estão vendo? Mas isso aqui é muito perigoso. Isto já caí aqui várias vezes. Eu já pesquei nisto tudo aqui. Eu. Sempre por aí fora, só com essa ponta aqui, não me chego muito para a frente. Isso aqui está meio ruim. Sempre por aí fora, sempre por aí fora. Sempre lá. Mas eu já há anos não venho cá.
Estamos aqui para vós não ver mais. Isto aqui está muito perigoso. Mas isso é um bom sítio para peixe. Soca roxa é perigoso. Olha o que encontrei aqui, esse cavalinho. Bem bonito. Ah, já estamos aqui na entrada dos finais de luz. Estão vendo? Olha a roxa preta dos finais de luz. Mais para cá é o porto dos finais de luz. E eles estão um enorme calhar por fora. Isso é muito grande, muito comprido. A gente pensa que não, mas é. Se vai sempre aqui para baixo, sempre. Até lá, depois vira aquela pontazinha para dentro. Depois é a rocha preta dos finais de luz. E aqui já estamos aqui a freguesia dos finais de luz à vista. Como estão vendo. Estão vendo ali a torre da igreja. Ah. Aqui já é finais de luz. Vamos então mais um pouco aí à frente. Ah, vocês estão vendo a rocha como está? Essa é uma rocha perigosíssima. Eu cheguei-me aqui mais para a ponta um bocadinho. Mas é preciso tomar cuidado. Isto aqui, ó, vocês estão a ver isso aqui, ó. Vocês estão a ver a aberta que está aqui, ó. Ó, isto está rachado aqui, ó. Vai só por aqui fora, só que tem aqui ervas. Não dá para ver, ó. Vocês estão a ver. Ó. Está tudo rachado. É preciso abrir o osso. Não sei se está a dar para vocês ver ali ou ali. Quem reparava, hein? A lua está ali, não se deve ver muito porque está muito sol, mas ela está ali, ó. Quem reparava, ela está ali. Eu já viram esse dia como está aí? Está com um arzinho, mas está quente. O sol está aqui em cima. A voz do sol, ó. Está canto. Estou com a amiga a gente vê. Agora vamos entrar aqui no bar novo aqui dos finais de luz. Ó, vamos entrar aqui agora no bar novo dos finais de luz. Ó. Está bem? Aqui. Esses senhores aí, uns 3 anos atrás, criavam aqui os 6 porquês, mas como isso está tudo em ruínas, de deixar isso da mão para fora. Isso aqui está um pouco já perigoso, está mesmo na beira da rocha, estão vendo ali a parede, já está ali caída. Aqui é a rocha. Eles criavam os 6 porquês aí antigamente. Estamos aqui já na rua dos barros, ó. Está a ver, ó. Mas estão as saídas para sair. Não sei se está bom para ver, o meu dia está muito assim, claro com o sol. Dá para não transmite bem a imagem. Há aqui esses senhores aqui a cortar as ervas, ó. Está tudo grande, estou aqui para o trás de trabalhar. Vamos aqui por aqui, temos um espaçozinho aí para as crianças brincar. Tenho ali aquelas churrasqueiras ali, ó. Deve ver, como funcionava. Aqui é a parte de cima dos barros, ó. Aqui é a estrada principal. Ali é a paragem do autocarro. E vamos agora aqui mais à frente, aqui, a rentar a igreja dos finais de luz. Então, vamos passar aqui nessa rua que vai aqui mais para a beira-mar.
mas não quiserem vir e ficou bem um pouco perigoso, até a catapote. Quase das pessoas não se escapa à beira de arroz. Piquenique, ou jogando umas cartas, ou dominó. Aqui é bom. Aqui é bom. Aqui estamos a rocha. Está com a continuação da rocha, a gente já sempre de lá para cá. Estão ali umas pessoas a pescar lá ao fundo. Não sei se vai dar para ver. Lá à frente, tem ali umas pessoas a pescar. Vamos daqui. Está aquela ruazinha para baixo ali, que é o porto aqui dos finais de luz. Só que isso é um porto perigoso, não tem assim segurança nenhuma, porque isso é só pedras. Então, isso é só pedras por fora. Vamos chegar aqui mais para a rua agora. Até aqui mais à frente um pouco. Estamos essa grande casa aqui, só que está em baixo, não tem ninguém, acho que ninguém mora aqui, se não me engano. Pelos jeitos acho que ninguém mora aqui. Isto é uma grande casa. Estamos longe por baixo. E acho que isso também pertence aqui ao mosco de onde essa casa. Isto aqui dava para levar isto de novo e dava aí para muita gente morar aí. Aqui está a Mazinha. Também. Até as portas estão fechadas. Os tetos já estão caindo. Agora não vê mais para lá, agora vê parar por aqui e vê se vê aqui para cima, ou vê mais para lá um pouco. E vê se vê ali na rua para cima, na rua de Porto. Ali é a rua principal ali. Eu vou parar aqui o vídeo e depois continuo ali de um certo sítio para cima. Aqui é a rua da cidade. Vamos agora para cima para a rua da cidade. Onde passa aí para o Farrouco e para os Afelites. Nós vamos virar para São Vicente. Vamos seguindo agora para cima. É a rua da cidade, mas já mostrei ali na entrada para dentro. É um bocadinho comprido essa rua. Está aqui de finais de luz. Eu acho para lá não gravo, depois já gravei, já tenho aí num vídeo. Num vídeo de hoje que eu já gravei. Está muito calor aqui. Está quente, quente, quente. O caminho da calçada.
venham ao Alcatrã. Se não quiserem tirar isso daqui, porque isso é património, já está aqui há muitos anos. Não, nem vou cortar esse vídeo agora aqui, depois mais para a frente, que assim um pouco comprido, eu mostro. Estamos aqui a chegar ao fim da rua da cidade, aqui dos Pinares da Luz. Oh. Vamos chegando ao fim. Aqui é a rotunda. Oh. A rua da cidade, aqui é o final. Aqui é as escolas primárias dos Pinares da Luz. Para ali. Para aqui é os Afelites e o Farroupo. Aqui. Também pertence aqui à freguesia dos Pinares da Luz. Aqui para cima. É o arrebentão dos Pinares da Luz. Passamos para cima. Não sei se dá para ver um pouco de cores. A rua lá em cima. Ó. Acho que dá para ver um pouco. Vá sair ali à feijão de cima. Ah, e as escolhas que me já dei. Ficar aqui um pouco mais para lá. Final aqui, ó. A rotunda. Para lá é o farro, como eu já disse. Para cima é o arrebentão. E para baixo é a rua da cidade, aqui dos Pinares da Luz. Ó, oh, seta de cima, São Vicente Ferreira. E a de baixo, Pinares da Luz. Aqui, ó. Aqui é a estrada 28 de maio. Agora aqui lá para São Vicente Ferreira, também que me desce para baixo, ao contrário, para os Pinares da Luz. Aqui mais à frente eu mostro mais um pouco. Ah, isto aqui é novo para fazer, também estão acabam de construir essa daqui da cidade. Essa já está aqui uns tempos. Ali embaixo está a igreja dos Pinares da Luz. Eu já mostrei a igreja num vídeo que eu tenho aqui gravado. Agora eu vou finalizar esse vídeo por aí. Pronto, foi este vídeo hoje. Já está a terminar de tarde. Já é 2h15 da tarde. Agora vamos a caminho de casa. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até amanhã, se Deus quiser.